Pessoas com 70 anos de idade ou mais não precisam esperar o calendário para retirar o dinheiro das contas inativas do FGTS, que começa no dia 10 de março. A autorização nessa faixa etária vale também para contas ativas e faz parte das regras para o saque do FGTS, como aposentadoria, compra da casa própria, doença grave e demissão sem justa causa. Segundo estimativas do governo, está retido nas contas inativas um saldo total de cerca de R$1 bilhão. Apesar do saque ser autorizado para esse segmento da população, o consultor técnico informa que há muita falta de informação, sendo que tem muitos idosos sem saber que tem conta inativa.